Olá, Brasil! Oi, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos! Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SBN. É isso aí, hoje é dia 3 de janeiro de 2022. Sejam bem-vindos! Obrigado pelo carinho! Estamos iniciando mais um programa e também mais um ano. Sejam todos bem-vindos ao ano de 2022. E você sabe que você pode contar conosco, com a nossa equipe de reportagens. Se você tiver reclamações, denúncias, pode enviar aqui para o nosso programa. Fique à vontade, que nós possamos ter um ano aí, né, de muito trabalho, né, muita saúde, como eu sempre falei aqui no final do ano. Saúde, trabalho, o resto a gente dá um jeito, né? Vai levando a vida e vamos lutando, passando por todos os obstáculos. Hoje, então, segunda-feira, e você participa aqui, ó. Vamos colocar já o nosso WhatsApp, que é o 997-82-4426. Fica à vontade, então. Tem o nosso canal da TV SB Notícias. Você clica aí no gostei, ativa o sininho, você vai se inscrevendo, aliás, aqui no nosso programa. Então tá aí, ó. Clica no sininho, isso, ativou aí. Aí todas as vezes que nós entrarmos no ar, você será avisado, tá bom? Então, vamos pra frente que atrás está cheio de gente. Que segunda-feira maravilhosa! E aí, vocês pensam que... O quê? A nossa equipe de jornalismo não parou não, viu? É, nós só tivemos aqui de plantão, né? Sábado de ano novo. É, só não fizemos aqui o programa de rádio, mas nós estávamos na ativa, viu? É, nossa equipe trabalhando aqui em peso para atender a população, né? Daqui a pouco eu vou falar um assunto aqui, a gente deixa comigo. Olha, um caminhão foi furtado, né? Foi levado de frente de uma residência. Veja aí, esse veículo, ele estava estacionado, né? O dono se ausentou aí por algumas horas, alguns minutos. Aí quando foi ver, se deparou com um furto. O caminhão já não estava mais lá. Placas CZG7A62, ano 85, o caso esse foi parar na delegacia. É um caminhão F4000, estava estacionado na rua Eteovina da Costa Moraes. 0h10, né, que ocorreu isso. O proprietário não viu que o caminhão teria sido levado. É, o caminhão possui seguro, mas não possuía alarme. Ainda bem, né? Também um F4000, imaginou se você não tivesse seguro. Mas aí, se alguém tiver informações, caso esse que aconteceu na Vila Pântano, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Vem junto com o Nilson Araújo, é a nossa equipe do Jornal da TV SBN, repercutindo aqui os acontecimentos, as notícias deste final de semana. Aliás, nós tivemos aqui tentativa de homicídio em Santa Bárbara do Oeste. Duas tentativas de homicídio no Parque Eldorado. Veja aí, é na Estrada do Barreirinho, né? Olha aí, Estrada do Barreirinho, um homem de 30 anos e um outro homem de 52 anos. Eles foram atingidos disparos de arma de fogo. Pelo menos essa pessoa de 30 anos foi atingida com 5 tiros, hein? 5 tiros. Ele estava, veja só, Parque Eldorado. Uma delas, que é essa aí de 30 anos, está em estado grave no hospital, aí no pronto-socorro. Ele estava caminhando pela Estrada do Barreirinho, ali no sentido da SP-304, quando um homem passou com um carro e começou a efetuar os disparos, né, com a arma de fogo. Ele foi atingido, tal, conseguiu correr ali, né, fugir, mas foi atingido. Foi socorrido aí por pessoas até a unidade de urgência e emergência. E a outra pessoa, né, de 50 anos aí, ela estava em cima, né, que é um sobrado ali, também ali no Parque Eldorado, quando uma pessoa passou e começou a atirar, Essa pessoa também foi atingida pelo disparo da arma de fogo, foi socorrida, essa com ferimentos mais leves, mas a outra de 30 anos,
ela está nesse momento, inclusive ela ia passar por um processo cirúrgico, né? Então, atenção, atenção. A polícia agora investiga essa tentativa de homicídio aqui em Santa Bárbara do Oeste, hein? Olha aí, primeiro dia do ano com esta tentativa, essas duas tentativas de homicídio. Mas tem um outro caso também que a polícia está investigando. É um outro caso que envolve, inclusive, mais uma bala perdida. Estão investigando para ver o que realmente foi que aconteceu. Bem no momento que estava ocorrendo a virada do ano, houve lá, né, o disparo, a solta, né, dos rojões, dos fogos de artifício. E nesse momento, uma senhora de 54 anos, ela estava lá fazendo uma gravação com o aparelho de celular, tá lá filmando e tal, né? De repente ela sentiu um impacto nas costas e possivelmente se tratava de um disparo de arma de fogo na Rua da Dignidade, no Jardim Vista Alegre. Ela foi socorrida pelo marido e também pelo irmão até o pronto-socorro do Dr. Edson Mano e agora ela teria ficado até em observação. Caso esse também que foi registrado aqui na delegacia do município de Santa Bárbara do Oeste, hein? Que coisa, hein? Que violência, né, gente? Que violência neste final de semana, nessa virada de ano, né? Praticamente aí, olha, você veja só, essas duas tentativas de homicídio no Parque Eldorado e também essa mulher que foi atingida nas costas, hein? Vou falar pra você, hein? Olha, a polícia teve trabalho esse final de semana. Aliás, falando de trabalho, falando de final de semana, não param de chegar reclamações e reclamações aqui para nossa central de jornalismo aqui da Rádio Brasil, também do grupo da TV SB Notícias. Olha, que nós temos recebido de pessoas implorando por atendimento na rede pública de saúde. O que nós temos recebido nesse final de semana no plantão, de sábado para cá, muitas pessoas nos enviando imagens pelo WhatsApp, são imagens aguardando por um atendimento no pronto-socorro Edson Mano. São imagens essas também do pronto-socorro Dr. Afonso Ramos. Pessoas que chegam lá, os pacientes chegam lá para serem atendidos e de repente médicos que não querem atender. Médicos que simplesmente falam assim para o seu filho, para sua criança: olha, eu sou clínico geral, então não posso atender, tal, etc. Então ele vai ter, vocês vão ter que sair daqui e ir lá para o Afonso Ramos. Crianças com 39 graus de febre. Veja só, sem falar da demora pelo atendimento. A gente sabe que depois de atendido, se a pessoa precisar de fazer um exame mais profundo, até mesmo o exame mais simples, que é de sangue, se a pessoa foi lá, passou pelo médico tal e teve que fazer algum tipo de exame, vai demorar o exame. A gente sabe disso, de 3 a 4 horas, e a pessoa vai ter que ficar em observação ali. O médico não vai liberar, também não pode liberar o paciente, né? Se liberar, ela terá que assinar um termo de responsabilidade, mas a partir do momento que se tem um exame a fazer, a esperar, vai ter que esperar. Isso é tanto na rede pública como na rede privada. Mas olha só, você chegar lá e ficar lá misturada, né, com outros pacientes com sintomas gripais, porque ali no pronto-socorro, que é urgência e emergência, aparece de tudo. Olha aí, tem acidente, né? Tem bala perdida, foi o que nós acabamos de divulgar aqui. Tem pessoas com sintomas gripais e é tudo junto ali, junto e misturado no popular dizendo. Então, nós estamos vivendo aí uma fase tão difícil que eu estou torcendo aqui para que esse ano de 2022 seja um ano que as coisas comecem a andar no nosso país, que a gente tem que ter cautela aí em virtude do Covid-19. Mas não dá para admitir uma situação dessa. Esse vídeo que nós recebemos aqui de uma da,
dos nossos internautas, é isso? Enviou aqui para a central de jornalismo da SB Notícias. Veja aí a situação, essas são imagens do pronto-socorro Dr. Edson Mano. Olha só, pode abrir o áudio. Olha aí, Nilson, essa senhorinha tá aqui, ó, faz horas. Aquele senhorzinho de cadeira de roda. Minha mãe tá passando mal. Olha essa moça aqui passando mal. Tem muita gente passando mal. E as médicas atendem um paciente de cada meia hora. Diz que tem muita gente. Se eles conseguirem atender todo mundo de acordo com o que é pra ser atendido, não fica essa merda que tá. Tá vendo só? Então quer dizer, a imprensa ela não pode entrar, obviamente, mas se os vereadores até são acionados, também não pode entrar, são limitados para isso. Mas aí os nossos internautas, o nosso povo sofre e no desespero eles enviam aqui para a gente essas imagens chocantes e tristes, né? Da espera por atendimento, todo mundo junto ali, precisa dar um jeito. A Secretaria de Saúde de Santa Bárbara do Oeste, a Prefeitura, na pessoa do Prefeito Municipal, o Coordenador de Saúde, precisa ver isso aí, gente. Recebemos a informação de que, veja só, tinha lá dois médicos no pronto-socorro, do Edson Mano, que tinha dois médicos ali atendendo, e um desses médicos, parecia que esses dois médicos eles eram novatos, só que só um desses médicos, esse médico estava meio desorientado. E a gente precisa verificar as denúncias, pode voltar para mim aqui, Laércio. A gente tem que ir a fundo das denúncias, porque tem médicos que supostamente eles fazem um plantão de 24 horas. Fazem um plantão de 24 horas em outros consultórios da rede pública, em consultórios particulares. Médicos que fazem supostamente esses plantões de 24 horas, como que pode acontecer um negócio desse? Como que um médico pode fazer um plantão de 24 horas e aguentar ali acordado, em pé para atender a população? Não tem consciência, não consegue. A pessoa tem que fazer lá. Como que faz? É revezamento, é isso? É revezamento entre médicos? Olha, peraí, agora, meu amigo, o senhor segura aí, porque agora eu vou dar uma descansada ali, porque eu tô fazendo aí o plantão 24 horas, né? Então não dá tempo, senão eu não vou aguentar a noite, não vou conseguir virar a noite. Pode estar acontecendo isso? Por que não? Né? Então a Secretaria de Saúde tem que estar mais afenho aí, olha, e verificando essa situação dentro dos prontos-socorros aqui de Santa Bárbara do Oeste. Tô colocando aí uma hipótese, hein? Supostamente pode estar ocorrendo isso aqui em Santa Bárbara do Oeste. Para atender a população desse jeito, só pode ter isso. Poxa, nós recebemos inúmeras reclamações. São muitas, gente, são muitas mesmo. Claro que estamos vivendo aí um surto de gripe, né? A gente tem que tomar cuidado. Eu falo que você tem que manter aí o distanciamento social, não é momento para relaxamento, que se nós não queremos carnaval, nós temos que fazer a nossa parte também, não é isso? Né? Já foi banido, carnaval já não vai ter, mas a gente tem que fazer a nossa parte, principalmente aí, eu fico preocupado com essas festas de final de ano, Natal, Ano Novo, porque é o momento que, às vezes, as pessoas elas ficam, né, lá vão ter. E a gente tem que tomar muito cuidado. Continuem usando máscara. Continuem protegendo você, protegendo as suas famílias. Porque tem aí essa nova onda de gripe, H1N1, H1N2, 8, que seja, né, Covid. Tem que tomar cuidado. E a secretaria, a prefeitura, tem que estar preparada para isso, para atender essa grande demanda, né? A população aí tendo virose, né? Esses sintomas gripais aí. Mas a gente vai ficar de olho. Se você tiver denúncias, pode enviar aqui para o nosso WhatsApp. Fique à vontade que nós estamos aqui para representar, para falar com você no 99782-4426. Pode fazer um vídeo de 30 segundos, um minuto, fique à vontade. Nós jamais
iremos nos omitir aqui e damos voz aí para o nosso povo, para a nossa gente. Esse é o nosso principal propósito e objetivo nesse ano de 2022, que está apenas começando. E me ajude, ajude aqui o Nilson Araújo a fazer o nosso programa, enviando as imagens, os problemas aí da nossa cidade, para a gente tentar intermediar junto ao poder público municipal, tá bom? Por isso que esse programa aqui existe. Graças a Deus, o alcance é muito longe. E amanhã a gente tem um encontro marcado. Obrigado aqui ao Laércio, nosso produtor. Bom ano para você, viu, Laércio? Tudo de bom, mais um ano aí juntos. E vamos para frente, que atrás está cheio de gente. Porque mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, pessoal. Boa semana. Feliz ano novo.